É, conte-nos como eram as festas. As festas. As festas, à meia-tarde, começavam as festas, que agora começam de noite. As festas públicas agora começam de noite, e vão ser de noite. Mas antes, à meia-tarde, estava uma festa. E festas, pois em quase todos os povos havia festas por aqui. O patrão do pueblo fazia festa à patrona, ao patrão. É muita juventude, ia toda junta para as festas. A juventude de cada pueblo ia junto para as festas. Que agora vai cada canto quer, porque vão em coche ou vão onde tenham ocasião. Mas agora, daquela, ia-se andando. Eu tenho ido a Doncos, a festa, que aí deve haver uns 10 ou 12 quilómetros. Aí vá. E vinhamos do outro dia com um dia para casa, da festa. Eu recordo-me que vinhamos vários anos. Muito bem. Como era?